A ressurreição. O silêncio para sobre a terra. Jesus é sepultado, seu corpo é recolhido por mãos bondosas, envolvido num branco tecido de linho e entregue às gélidas pedras do sepulcro. A única coisa a fazer agora é esperar. No domingo de madrugada, as mulheres foram ao túmulo e viram que estava vazio. O anjo disse às mulheres: não tenham medo. Sei que vocês estão procurando Jesus, que foi crucificado, mas ele não está aqui. Já foi ressuscitado, como tinha dito. Venham ver o lugar onde ele foi posto. Agora vão depressa e digam aos discípulos dele o seguinte: ele foi ressuscitado e vai adiante de vocês para Galiléia. Lá vocês vão vê-lo. Era isso que eu tinha para dizer para vocês. Jesus vai de encontro aos prediletos de Deus. Deixai vir a mim os pequeninos. Crianças o acolhem com amor. E tomando-os nos braços, os abençoou: eis que estarei convosco todos os dias. Prova de amor maior não há. Que possamos te amar, Senhor, no irmão, sem medidas, incondicionalmente. Alegremo-nos, irmãos e irmãs. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e, ressurgindo, deu-nos a vida nova. Jesus Cristo ressuscitou, aleluia! A vida triunfou, aleluia!